Aos. Não. Aos gravados jovens. Beleza, pessoal? Sejam todos muito bem-vindos à nossa aula de Oficina de Matemática para a segunda série noite. Tá? Para a segunda série noite. Galerinha! Ei, presta atenção aqui comigo, ó. É determinante de uma matriz quadrada. Hoje vamos começar a falar sobre determinantes, tá? Determinantes, é isso aí. Beleza? Eu quero bastante atenção de vocês, porque determinante é mais simples do que matriz, né? Fazer operações com matrizes. Mas eu preciso saber o que é uma matriz, porque o meu determinante é feito em cima de uma matriz. Vamos começar. Ó, o material apareceu para você. Atenção, olha só. Objeto do conhecimento: álgebra e funções determinante de uma matriz. Objetivo: calcular o determinante de uma matriz quadrada. Beleza? Calcular o determinante de uma matriz quadrada. Da teoria prática. Resolução de questões durante a aula e para casa. Resolução de questões durante a aula e para casa, jovens. Determinantes. Determinante é um número real associado a uma matriz quadrada. Notação. Tá aí, ó. É assim que eu escrevo o determinante de uma matriz. De A. Ou eu escrevo, né, o A entre duas barrinhas, tá? Cuidado para não confundir isso aqui com parênteses ou colchetes. São duas barras mesmo, tá? O parênteses, ele é curvado, né? O colchetes, ele tem uns bracinhos nas pontas, né? Tem a pontinhazinha, né? Show de bola, tranquilo. Beleza. E aí, galerinha? Diz aí pra mim. Aqui. Na segunda série, aula gravada, junto com a produção, estamos gravando a aula, jovens. Ó, acompanha comigo. Determinante é um número real associado a uma matriz quadrada, né? Determinante de uma matriz quadrada de primeira ordem. É um número. É um número, né? É um número aí, jovens. É um número. Tá certo? É um número. Olha aí. Seja a matriz que só tem um elemento, primeira linha, primeira coluna. O determinante A será exatamente esse próprio elemento, porque é de primeira ordem. Já quando a matriz, olha aí, ó, número, né? A matriz tem um elemento que é 3, o determinante dela vai ser 3. Acabou. Já quando a matriz é de segunda ordem, quando a matriz é de segunda ordem, ou seja, vocês estão lembrados disso, né? Foi na aula passada que a gente viu isso. Ordem 2 tem duas linhas e duas colunas, né? A quantidade de linhas é igual à quantidade de colunas. Olha só o que está acontecendo, jovens. Acompanha comigo. Seja a matriz de segunda ordem. Ó, tem quatro elementos, duas linhas e duas colunas. O determinante associado à matriz A é o número real obtido pela diferença entre o produto dos elementos da diagonal principal e o produto dos elementos da diagonal secundária, tá?
diagonal principal menos diagonal secundária. Olha só, jovens. Eu vou ter que fazer o produto da diagonal principal. Beleza. E depois vou fazer o produto da diagonal secundária. Diagonal principal. Aí, ó. Primeira linha, primeira coluna, vezes segunda linha, segunda coluna. Menos, né? Tá aí, ó. Diagonal secundária. A primeira linha, segunda coluna, vezes a segunda linha, primeira coluna. Fiz esse produto. Depois eu vou fazer a diferença entre eles, né? Olha aí, ó. É obtido aqui, ó, pela diferença entre os produtos dos elementos. Eu faço o produto dos elementos, depois faço a diferença entre esses produtos, né? Ó. Olha aí, ó. E o resultado disso é o determinante de uma matriz de ordem 2. Tá, é a minha matriz de ordem 2. Um exemplo, né? Um exemplo. Como é que eu vou calcular o determinante disso? É o produto da diagonal principal. Duas vezes 10, que é 20, menos o produto da diagonal secundária. 3 vezes 6, que é 18. A resposta é 20 menos 18, né? 20 menos 18, que é 2. Esse é o determinante desta matriz de ordem 2. É isso? É isso, pai. Vamos ver se vocês conseguem fazer isso daí. Bora testar rapidão. Mesmo vocês conseguem aí, ó. Outra matriz aí no cantinho, para calcular o determinante, né? Produção, ei, produção, bota 3 minutinhos pra galera tentar fazer aí.
Jovens, conseguiram fazer? Deixei o time aí para vocês fazerem rapidão, né? É só fazer o produto da diagonal principal pela diagonal secundária. Ó, 7 vezes 5, né? 35 menos 2 vezes 3, 6. Olha aí, ó. Diagonal principal menos a diagonal secundária. 7 vezes 5, 35. 2 vezes 3, 6. 35 menos 6, 29. É isso. Tá? Isso é o determinante de uma matriz de ordem 2. Bora treinar, bora treinar, bora treinar. Alguns exemplos. Vamos lá. Com. Põe comigo, jovens. Ei. Letra A. Diagonal principal. É, diagonal principal. Né? Aí você bota assim, ó. Entre barras, tá? Tete de A é menos 3 vezes 1 sobre 2. Menos a diagonal secundária. Olha aí. A diagonal secundária, né? Menos 2 vezes 2. Isso dá quanto, det de A? Menos 3 sobre 2. Ó, 2 vezes 2, 4. Menos com menos, mais, ó, 4. Olha aí, ó. Você tira o MMC, né, que é 2, não é isso? Então você vai ter aí que o módulo de A é menos 3 mais 4 vezes 2 dá 8, né, dividido por 2. Então o módulo de A menos 3 mais 8 dá 5 sobre 2. Olha aí, 5 sobre 2. Olha aí, jovens. Cinco sobre 2. Certinho? Letra B. Letra B ficou fácil, né? Diagonal principal de novo. Quero o det de B, né? O determinante da matriz B. Vai ser igual a quem? Diagonal principal, 13 vezes 5. Menos diagonal secundária 7 vezes 11. Da minha matriz é 13 vezes 5 é quanto? 65 menos, né? É, 7 vezes 11, 77. 65 menos 77 dá menos 12, né? Então, o módulo, né? O módulo, não, determinante é igual a menos 12. Beleza, menos 12. Show de bola, fizemos aí também já a letra B. Letra C. Vamos lá, diagonal principal, 7 vezes 9, né? Menos 8 vezes 6, né? Ó. Aí aqui é a matriz P, né? O determinante da matriz P é 7 vezes 9, menos 6 vezes 8.
Então, determinante da matriz P é 7 vezes 9 dá quanto? 7 vezes 9 é. É. 63, né? Menos 48, não é isso? Sessenta e três menos 48 dá 15. Olha aí. Nossa resposta: 15. Beleza, jovens. 15, ó. Foi diagonal principal menos a diagonal secundária. Certinho, certinho, certinho. Beleza, de boa. Olha o outro aqui, ó. Né? Menos 9 vezes 8. 6 vezes 5. Olha aí, jovens. Olha só, menos 9 vezes 8, 5 vezes 6. Como é que é o determinante, ó? Determinante da matriz A é menos 9 vezes 8, menos 6 vezes 5. Determinante da matriz A é igual a menos 9 vezes 8, menos 72, menos 6 vezes 5, menos 30. Então, determinante da matriz A. Menos 72 menos 30 dá menos 102. Olha aí, jovens. Menos 102. Tranquilo, tranquilo, de boa. Beleza, beleza, beleza. O que que você me diz? Até aí, tudo bem. Vamos lá, jovens, ó. Será que vocês conseguem fazer essa? Determine x tá ok, ó. Tô te dando a matriz e tô te dando o determinante da matriz. Na letra A, o determinante é zero. Na letra B também, o determinante é zero. E eu quero saber que valor de x é esse. É só você fazer, né? Diagonal principal menos diagonal secundária. Mesma coisa no outro, diagonal principal
Menos diagonal secundária. Acabou. Vamos tentar fazer? Produção, bota 3 minutinhos pra galera tentar fazer aí. 3. Cadê? Conseguiram fazer? Bora. Bora fazer aqui, jovens. Acompanha comigo. Da letra A. Né? Eu quero que o determinante seja zero, né? Isso, beleza. E aí a gente vai encontrar o valor de x. Diagonal principal, 2x vezes x, menos diagonal secundária, olha aí, 3x mais 2 e 1. Vezes 1, né? E isso é igual a zero. Isso é igual a zero, que ele deu aqui, ó. Determinante é nulo, né? Determinante é igual a zero. Det de A é igual a zero. Beleza. Então, fica 2x vezes x dá 2x ao quadrado. Né? Menos, fazendo jogo de sinal, 3x menos 2. Que é o que eu tenho aí? Igual a zero. Eu tenho uma equação do segundo grau. Eu tenho uma equação do segundo grau. Como é que eu resolvo isso? Eu identifico os meus coeficientes.
O A é que a gente está multiplicando x ao quadrado. O B é que a gente está multiplicando x. E o C é menos 2. É, o C é menos 2. Então, o que é que você ganha aqui? Delta é igual a b ao quadrado menos 4ac. Então, delta é igual a quanto? B ao quadrado, b é menos 3, né? Menos 4 vezes o a. O a é 2 vezes o c é menos 2. Então, meu delta é igual a quanto? Menos 3 ao quadrado é 9. Aqui eu tenho que fazer o jogo de sinal, né? 4 vezes 2, 8 vezes 2, 16. Tem menos com menos, mais. Então, meu delta dá 25. A partir daqui que eu vou atrás da minha raiz, né? A partir daqui que eu vou atrás da minha raiz, não é isso? Tá? Perceba que do determinante eu gerei uma equação do segundo grau. Que aí eu tenho que saber resolver a minha equação do segundo grau. Beleza. Show de bola que você estudou isso ano passado. Ó. É, tá aqui, ó. Delta igual a 25, né? Vamos atrás da nossa raiz. X é igual a menos B. Quanto é o b? O b é menos 3, então fica menos, menos 3, tá? Mais ou menos a raiz quadrada de 25, tudo isso dividido por 2 vezes a. O a é 2, 2 vezes 2, olha aí, ó. Né? Menos, menos 3 dá 3, né? Dá 3, não é isso? Então, x é igual a 3 mais ou menos raiz quadrada de 25 é 5 dividido por 4. Então, tenho duas opções. Eu somo, né? X mais 3, ou x, 3 mais 5, 8 sobre 4 dá 2. Ou subtraio, né? 3 menos 5, menos 2 sobre 4, que simplificando dá menos 1. Sobre 2, aí ó, ou é 2 ou é menos 1 sobre 2, né? Show de bola, pode ser qualquer um dos dois, ou é 2 ou é menos 1 sobre 2. Tudo bem até aí? Beleza, beleza, beleza. Isso foi a letra A. Temos ainda a letra B. Letra B para a gente desenvolver. Tá certo? Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Olha só, jovens. O que que diz a letra B, né? O determinante dela. Diagonal principal. Diagonal secundária. 2x vezes 3x menos 1. Olha aí, ó. 2x vezes 3x menos 1, né? Menos, isso foi a diagonal principal, agora a diagonal secundária. X menos 2 vezes 4x mais 5, né? Vamos ter que distribuir aqui, né, pai? 2x vezes 3x dá 6. 2 vezes 3, x ao quadrado, menos 2x, né? Multiplicado por menos 1, menos, ó, vou botar entre parênteses que a gente vai ter que fazer o jogo de sinal no final, né? X vezes 4x dá 5, ou dá 4x ao quadrado, x vezes 5 mais 5x, menos 2 vezes 4. Menos 8x, menos 2 vezes 5 dá menos 10. Olha aí, ó, menos 10.
Ó, acompanha comigo. 6, vou repetir aqui, né? 6x ao quadrado menos 2x, né? Aí daqui, ó, menos, né? Aí 4x ao quadrado mais 5x menos 8x dá menos 3x menos 10. Aí, ó. Olha aí. Distribuir aqui, porque a gente vai ter que aplicar aqui, né? Distribuir logo aqui. Ficar 6x ao quadrado, já fazendo o jogo de sinal, ó. Menos 4x ao quadrado. Menos 2x. Menos com menos mais 3x. Menos com menos mais 10. E esse determinante é nulo. Então, 6x ao quadrado menos 4x ao quadrado, isso dá 2x ao quadrado. Menos 2x mais 3x dá mais 10 igual a zero. É, olha aí. Vamos lá, né? Aplicar aí a fórmula de Bhaskara, né, jovens? O delta. Delta, né, vai ser igual a b ao quadrado menos 4ac. Meu delta, ele é igual a quanto é o b? O b é 1, né? Não apareceu porque ele é 1. Menos, né? Porque o x está aqui, olha, tá subentendido bem que 1, tá? 4 vezes o a, 2 vezes o c, 10. É isso? É isso? É isso, né, Jorge? É isso, tá certo. Então, delta é igual a 1. 4 vezes 2, 8 vezes 10, 80. Então, meu delta deu menos 79, ó. 1 menos 79. Não tem solução. Por quê? Porque não existe raiz quadrada de número negativo. Tá? Então, não é possível calcular aí o determinante. Tá certo. Beleza. Será que a gente tem mais? Olha aí, propriedades de determinantes, né? A gente fez o determinante para a matriz que tem uma linha, uma coluna, é o próprio número. Fizemos o determinante para a matriz que tem duas linhas e duas colunas, né, que é a de ordem 2. Tá certo? E agora a gente vai fazer o determinante, né? Propriedades de determinantes. Não é isso? Mas para a matriz 3x3, a famosa regra de Sarruz, né? Que a galera tem uma certa dificuldade. Não é isso? Que aí ela só é aplicada, não é isso? A regra de Sarruz para matrizes 3x3, ou seja, três linhas e três colunas. Podemos aplicar a regra de Sarruz. Para duas linhas e duas colunas, não funciona. Para entender como é feito o cálculo do determinante com a regra de Sarruz, considere a seguinte matriz, A de ordem 3, ou seja, ela tem três linhas e três colunas. Ó, determine o número real associado à matriz quadrada. Olha só, tá aí, ó. Como é que é feito o determinante desse tipo de matriz aí? Que tem três linhas e três colunas. Como é que você vai fazer? Olha só, jovens. Duplique as duas primeiras colunas. Cadê as duas primeiras colunas? Deixa eu destacar aqui, tem um procedimento a ser feito aqui já. Olha aí, ó. Essas são as minhas duas primeiras colunas, tá certo? Show de bola.
Tá aí, ó. Peguei e repeti a matriz com as duas primeiras colunas duplicadas, né? Aí, ó, você vai ter agora, galerinha, três diagonais principais. Uma, duas, três. Olha aí, ó. E três diagonais secundárias, ó. Uma, duas, três. Olha aí. Diagonal principal. Diagonal secundária. Você vai fazer o produto das diagonais principais, somar. Depois o produto das diagonais secundárias, somar. Aí você pega a diagonal principal menos a diagonal secundária. Olha aí essa expressão. Bora testar aqui, rapidão. Tá acabando nossa aula, vamos testar aqui rapidão. Agora veja o cálculo determinante da matriz de ordem, né? Matriz B de ordem 3x3. Primeira coisa, você vai duplicar, né? Isso, ó, dupliquei as duas primeiras colunas. Tá, eu dupliquei as duas primeiras colunas. Cadê, professor? Aqui, ó, primeira coluna. Eu repeti e dupliquei ela. Ó, cadê? Tá aqui, ó. Segunda coluna. Eu repeti também. E dupliquei ela, ó. Cadê? Duplicado aí. Dupliquei, ó. Dupliquei aí a nossa matriz. Show de bola. Ó, jovens. Feita a nossa duplicação. Você vai para a diagonal principal. Ó. Produto deles aí, né, jovens, ó. Aí, jovens, feito isso, você vai para a diagonal principal e as diagonais secundárias. Você faz os produtos e soma. Depois que você fizer tudo isso, ó, 6 mais 0 mais 6 mais 16, desculpa, diagonal principal, menos, menos 24 mais 0 mais 80. Olha como é que fica. Nossa resposta dá menos 34. Ok, ok, ok. Menos 34. De boa na lagoa, de boa na lagoa. Jovens, nosso tempo está estourando. Queria agradecer aqui a paciência de vocês por terem separado um tempinho para acompanhar a nossa aula. Tá? É, na próxima semana tem mais, tá? Tem uma aula por semana, beleza? Aqui eu me despeço. Valeu, galerinha. Até a próxima. Fui! Thank you.